Salve, salve, rapaziada! Mano, hoje o negócio é o seguinte. Chutamos aqui mais uma vez, certo? No CSGO Next. Último vídeo, mano, nós tiramos lá nada menos que 200 dólares de profit, tá ligado? E hoje, mano, eu tô aqui com 4777 dólares, mano. E o que vai acontecer? Hoje nós vamos dar uma separada, sair um pouco dessa parada dos aprimoramentos aí, tá ligado? Vou tentar tirar o meu profit apenas abrindo caixas no modo mais raiz de ser um CSGO neteiro, tá ligado? Se eu não conseguir o profit, mano, eu vou pegar tudo que eu tirei de maior valor, vou meter num contrato só e rezar, tá ligado? Aquele clique que nós dá rezando. Temos aqui, ó, hoje 1.200 pessoas apostando, mano, e dessas 1.200 aí eu serei o felizardo hoje que vou tirar a nata do profit, tá ligado? Antes de mais nada, rapaziada, o cupom FKS tá dando aí 35% de bônus pra galera que usa. E você que usou a partir do dia 20, mano, você tem direito a participar desse formulário aqui de uma faca, mais uma luva, um kit de R$2.500, o sorteio sai provavelmente lá pro dia 10, tá ligado? De julho. Então, assim, já usa aí, mano, que você pode ser o felizardo, tá ligado? E sem mais enrolação, rapaziada, o negócio é o seguinte, ó, já vamos começar a dali, tá ligado? Mano, 477 dólares, eu vou me arriscar hoje, mano, abrindo todo esse dinheiro em caixas o Squid Yard, parceiro. Squid Yard, que essa caixinha aqui, ó, normalmente ela dá um profit da hora pra galera. É isso aí que nós vai meter o doido hoje, tá ligado? Ó, começar abrindo uma só. Deixa eu baixar um pouco que tá muito alto essa porra. Começar abrindo uma só pra nós ver o barulho, mano. Paguei quanto? 21 dólares na caixa? Nossa, passou pra cá, eu tô feito, hein? Não passou. Mas tá bom, sai. Digo aqui já é bonitinho. Nossa, 31 dólares a Digo, irmão. Paguei 24, ganhei mais que 31. Já começamos como? Com o pé direito, né, parceiro? Pá, USP Caimã. Dependendo do estado da USP, mano, ela pode pagar o valor da caixa. Não foi o caso. Mais uma, vamos ver. 24 dolinha, parceiro, cada caixa. Facada, facada, mas não é o que faz. Comenta aí, rapaziada, vocês querem que no próximo vídeo eu traga um vídeo aí abrindo só, ó, só a medusa do lado ali, medusa e dragão. Não pagou também. Comenta aí, mano, se vocês querem que no próximo vídeo, mano, eu traga um videozão aí, ó, do CSGO Net, abrindo só caixinha barata, caixinha de um dólar, brincando no aprimoramento com skin. Nossa, Glock Fade. Mas a Nightmare se marca que é boa também. Não é. Desgraça mesmo, né, doido? Vou abrindo, mano. Até ripar meu dinheiro aqui, ó, tá ligado? A esperança última que morre. Eu vou tirar uma. Nossa, Deagle Blaze, mano. Vou tirar uma Dragon Lore aqui nessa porra hoje, doido. Por enquanto eu venho tomando no cu aqui, ó. Que eu tirei um profit só e o resto veio só desgraceira nas costas do pião. Só desgraceira nas costas do pião. Uma outra desgraceira, velho. É foda, mano. Mais uma, vamos ver o barulho. Essa caixa que sempre deu profit pra mim, mano. Não é possível que hoje que eu vim aqui, ó, com muito. Ele foi pra provocar, né? Ele foi pra provocar, porque não vai me dar essa Dragon Lore. Eu sei isso. Você não vai me dar uma skin de 5 mil dólares numa caixa de 25, né, mano? Mas ele provoca. Isso que eu fico indignado. Me coço tudo. AK cartel. Desgraça. Essa caixa que sempre me deu profit, mano. Hoje ela tá vindo de cadelagem pra cima de mim, cara. Cadelagem, isso que é a palavra. Tá dando uma de cadela, mano. Ó, USP Caimã. Meu pai amado. Nossa senhora, aquele papo que eu falei. Dependendo do estado, ela paga, ó. 41 dólares aquela USP ali, mano. Vai tomar no cu. Gera, papai. Gera Dragon Lore, papai. Nunca na vida, né, mano? Elite Build, Minimal Wear, Stat Track, 50 dólares. Ah, vai sendo, né? Sonhar, mas um sonho impossível, né, mano? Dale, tenho 200 dólares ainda, mano. Com 200 dólares eu sei que eu posso. É de 40 dólares ou não? Se for de 40 dólares, eu tô feito. Nunca foi, é de 8. D8, vai tomar no cu com 8 dólares. A casinha Blue Laminate, mano. For um estado da hora, um stat track. Nunca que vai ser, né? Nunca que vai ser. Eu tô vendo que eu vou ripar minha moeda aqui. E a base vai ser os contratos, hein, moleque. Ó, a casinha tem press. A casinha é da hora. 100 dólarzinho pra nós, será ou não? 24, o valor da caixa, mano. Já foi mais caro umas AK aí, bonita nas antigas, hein? Antigamente uma AK dessa que se não pagava menos de 300, louco. Ó, com a cartel não vai pagar o valor da caixa, nem que chore. Ô, demônio. Tô vendo que hoje aqui vai ser o vídeo da ripação, rapaziada. É que também eu tô sendo cabação, mano. Tô vendo que a caixa tá ruim, eu tô insistindo nela. Tô sendo cabaço, tô sendo sem talento, tô sendo fraco, mas não dá nada, mano. Não dá nada. Vou meter um contratão, depois lá o contratão vai ser regado. Eu sonhando com esse contrato e faz hora já. Cortex, Firecept do lado. Vai vir Firecept? Não vai vir Firecept, vai vir Cortex. Tenho mais pra brincar, relaxa. Vamos ver o barulho. Ó, Desolate Space nessa desgraça. Não vai pagar o valor da caixa também. E assim nós vamos indo, de maior pior. Posso abrir mais duas só. Acho que nem duas eu posso abrir, mano. Pontos em desordem de 170 dólares. Quer ver a cor do ba... Ó. Quer mais nada, né? Quer mais nada, uma porra de desordem de 170. 35, mas pagou o valor da caixa, né? Já tá bom. Vai vir ele ter build pra mim de novo, irmão. Ah, parei, mano, aí. 8 dólares eu vou vender. Vou abrir mais uma.
$8 eu vendo pra abrir mais uma aí. Da onde? Porra, outra USP Cortex, mano. $34 pelo menos? Vai sendo $34 na cabeça, se for. R$4,29 eu paguei. Veio bicharia. Vamos ver aqui agora. Vamos pegar essa aqui, ó. Pago R$2,19. Vem R$1,19. Pago R$2,19. Vem R$1,08. Eu não abro mais. Tenho 7,68 de bonus points, mano. Deixa eu ver se eu consigo abrir alguma. Ó, consigo abrir a caixa da operação do X2. Vem a faca pro pai aqui, ó. Pra recuperar aí, ó, o prejuízo que você me deu nessa caixa desgraçada aí, que sempre foi boa. Hoje tava de patifaria. Nossa, pontos em desordem. Tá bom. Numa caixinha de bonus points, se tirar $22 de graça, assim, mano. Vamos ver. Eu tinha 4,77, né, mano? Se eu vender tudo, eu vendo por 300. Ou seja, eu tô aí com nada mais, nada menos que 177 reais de prejuízo, né, mano? Porém, essa é a hora que nós vamos brincar. Eu tenho 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, você joga aqui, ó. Pra cara, 16, mais 4. Tenho 20 skins. Então eu vou conseguir montar aqui dois contratinhos, tá ligado? Vou fazer o seguinte, cara. Vou fazer um contrato primeiro com as skins mais baratas que eu tenho. E depois um contrato com as skins mais caras, tá ligado? Vamos começar aqui então com as baratezas, mano. Aqui, ó. 4,90, 5,96, 8 e pouco, 6 e pouco, 7 e pouco. É isso, é isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz a conta certinho. Primeiro contrato que eu vou fazer aqui, rapaziada, é um contrato de $61. Pode vir de 15 até 247. Eu já cliquei sem pensar muito. Uma de 33. Não foi bom, não foi bom. Foi metade que não apostou. Mas o que eu vou fazer, nego? Se hoje não tô, se hoje não é meu dia, né, cara? Se hoje não é meu dia, o que que eu vou fazer, né, meu amigo? Vamos botar as mais caras aqui agora. Vamos ver. Contrato de $267. Pode vir de 66,80 até 1068,80, mano. É claro que eu falei pra vocês, mano. É o clique que vai me salvar no dia de hoje. Que vai salvar o nosso profit. Na real, assim, ó. Eu vou falar realmente o que eu acho. Que eu vou tomar no cu. Mas eu prefiro ser otimista. Prefiro prezar aqui pelo profit. Então vamos rezar aqui, mano, vamos rezar antes de clicar. Rezar por Deus Gaben, mano, Deus Gaben. Aqui, ó, oração em silêncio, entendeu? Faço essa oração em silêncio, ó. Um minutinho de silêncio primeiro, calma. Alguns momentos depois. Não quero mais um minuto, tá bom já. Já chamei Gaben já pra salvar nós. Pega nada mais nada menos que uma Karambit Doppler Phase 3, raríssima, que vai vir pro pai. Olha lá, ó. O que eu vou falar pra minha mãe mais tarde? O que eu vou falar pra minha mãe? Minha mãe viu aqui, ó. Eu botando cartão de crédito. Depositandinho. Eu chego aqui agora, vou falar o quê? Perdi o dinheiro, me roubaram. Sai daqui, cara. Você não vê meu. Eu tô irritado aqui que aconteceu um negócio aqui que eu não quero nem comentar muito sobre. Então você pega esse retiro do meu quarto, só fique de boa. Fecha a porta lá e vaza. Pique a mula. Agora. Isso, pronto. Mas não vou reclamar, cara, que o último vídeo o cara me deu um profit graúdo, mano. Vou pegar o quê? Vou pegar essa aí crucifio aqui, vou meter no upgrade. Vou fazer virar uma skin foda agora, quer ver? Ó, começa com 67% de chance já. Já vai dar boa, né? Vai dar boa na cadeia. Já me ripou minha Ricarucio também, cara. Mano, eu vou falar pra mãe que eu fui roubado, mano. Vou falar que eu tava andando pelo centro, tá ligado? Que eu vi dois caras vindo assim, eu já fiquei meio assim, já botei a mão meio forte no bolso. Quando eu vi, os caras me ganharam, parceiro. Na caruda. Olha lá, ó. Será que com uma cartela dessa aqui eu faço meu dinheiro voltar? Vamos ver aqui, ó. Vamos brincar um pouquinho, né? Última skin que eu tenho mesmo aí. Já ripei mesmo meu dinheiro. Não dá nada, mano. Ripar também faz parte da. Aí tem uns filha da puta que chega e fala: a conta do youtuber no site dá vantagem, vantagem. Vantagem de perder $400 aqui, ó. Numa brincada só. Mas na real, rapaziada, o bagulho que eu fui com a massa, que nem eu falei, mano, eu tava numa caixa que tava dando ruim, eu continuei nela até umas horas. Fui no fim das contas, meti um louco com aqueles contratos lá, ripei aqui tudo, ó. Meu dinheiro foi por água abaixo. Mas eu não vou reclamar, mano, porque no meu histórico aqui, parceiro, eu tirei muito mais profit do que prejuízo nesse site, mano. E a vida é assim, um dia você ganha, um dia você perde, tá ligado? E temos que lidar com isso, certo? Quem quiser apostar aqui no site, mano, você me ajuda pra caralho, tá ligado? Patrocina a WA Vitalício do canal, certo? Você pode tirar aquele profitzinho gostoso, né, mano, que o pai tira nas maioria das vezes, né? Hoje foi um dia triste pra mim, pode ser um dia feliz pra você, certo? Então, ó, já deixa like no vídeo aí, certo? Você que usou o cupom pode participar do sorteio que tá valendo lá, ó, 2.500 conto. Se inscreva no canal quem não tiver inscrito, dá like no vídeo quem não deu, por favor, porque eu tomei um prejuízo hoje, eu vou indo nessa e falou.